Procurando áudios para os seus vídeos? Então entre no site que está aparecendo aqui na tela, que é o freesound.org, pesquise pelo áudio que você quer. Ah, só um detalhe, precisa ser em inglês, tá? Então se você não souber nada de inglês, é só jogar no tradutor que está resolvido. Você pode pesquisar por efeitos sonoros como whoosh para fazer esse barulho, zoom in ou zoom out para fazer esse efeito, ou mouse click para ter o barulhinho do mouse clicando. As possibilidades são gigantes e infinitas praticamente. É só pesquisar o que quiser, baixar e adicionar nos seus vídeos. Interessante, né? Se você quer mais dicas como essa, me segue aqui para mais e confira os outros vídeos aqui do meu perfil.